Pode ir, pode ir, Bião, um bocadinho, um bocadinho. Basta Noa, Noa. Vai, vai, mete o pé. Vai, olha. Rafael. Mete o pé. Rafael, mete o pé. Larga o Rodrigo, vai para o meio. Larga o Rodrigo. Olha lá. Basta Noa, basta Noa. Sem falta, sem falta, sem falta. Sem falta, sem falta. Isso. Toma, toma, toma. Vai,
Atenção, é o Vipe da Ski! Bora, Lourenço! Já passou, Lourenço! Anda! Olha! Rafa! Rafa! Aqui és! Atrás dele! Agendo! Meio! Rodrigo! Rodrigo! Calma, calma, calma! Já está, Rodrigo! Calma, está nosso, respira, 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 respira. Noa, calma! Não dá para dar, Noa! Tem que ficar com o bolo! Não há sem luz! São Jair! Gabriel, está a jogar os postos de Gabriel! Capel! Noa! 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 Está lá, está lá! Acenda, frente deles! Vai lá, vai lá, vai lá! Noa, não passas para o jogo, não, a sério, pá! Coisas simples, Noa! Capel! Já está, já está, já está, já está! Anda, Noa, anda, Noa! Anda, Noa! Rafa, não vai até, meu Capel! Noa, é tu! Não, vai lá, Noa, vai lá! Boa, boa! Tira daí! Tira, Francisco! Calma, Francisco, só! Calma, Francisco! Calma, calma! Isso! Fica com o bolo! Joga! Tira! Agora já, espera lá. Bora! Calma, Rodrigo. Noa, vai. Anda, Noa. Anda, Noa. Calma, Noa. Calma. Rafa! Gabriel, segura, Gabriel. Segura. Já ganhaste! Já ganhaste! Noa, estamos a passo, Noa. Noa! Ó, Santiago, vai encher. Nu! Nu! Mais próximo! Mais próximo! Gabriel, vá lá! Vá lá, Gabriel! Na área, meu. A bola vai para a baliza. Anda! Cá abaixo, Gabriel! Calma! Calma! Tem que ficar assim, tem que ficar! Só a marcação, pessoal, calma, Jai! Calma, Jai! Calma, Jai! Bora, que fica lá! Tu! Não, olha para o jogo, não! Que bola! Mais a ponte! Sacode! Sacode! É esquerda! Olha! Olha! Dá-me a recepção e o rematar!
Rápido. Bora, Ana, ganhamos! Isso, Gabriel, outro Gabriel, olha outro Gabriel! Zé, Zé! Encosta com o Tiago, isso! Rodrigo! Rodrigo! Foge dele! Foge dele, Rodrigo! Foge dele! Acendo o primeiro! Outra! Vai, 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 vai! Vai bater, atenção! Vai bater! Calma, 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 calma
Santos. Tu vem para com os olhos. Então, mas é para ser rápido. Atenção, concentra-te no jogo, Santiago. Thank you.
Jawohl! Hier! Hier! Genau, genau, genau. Il est où? Lucas, estás nas costas! Puxa, Thank you.
Lise! Shoot die nou! Precies, kom! Wat is die schijnen? Wallen, wallen, wallen! Kom maar, Zeg! Kom maar, Zeg! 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 Goed, kom! Olha, deixa na mente, Duro! Deixa na mente! Como estão a dormir? Anda lá, Zé! Isso! Lucas, começa a ouvir que é quando eu quero chamar a atenção. Thank you.
Thank you.
Mezzo! Buona! Dai, sei, sta di se! Guarda là, Simão! Guarda lá, menino, anda lá! Anda lá, menino! Olha, já passou, menino, já passou, anda lá! Tranquilo, menino! Guarda lá, Simão! Salvador! Salvador! Anda! Alex! Alex! Anda para aqui! Anda, Alex, para aqui! Outra, Simão, outra! Isso! Isso! Bora, Lucas! Anda, Lucas, tem que ter bola, Lucas, tem que ter bola! Lucas, anda, Lucas. Segura a bola, Lucas. Anda, Lucas, vai-te embora, Lucas. Anda, Francisco. Anda, anda, vai, vai. Francisco, abre o outro lado. Rápido, decidir. Thank you.
Thank you.
aproxima mais. Edu, Edu, baixa. Zé, Salvador, Salvador, espera, Zé, anda. Anda, Jaime. Olha, não podemos estar a enfrentar aí. Ok? Tirar a bola. Isso, sim, sim, já sei. Olha tu. Anda, vai para o lado, vai para o lado. Anda, vai, Cabral, vai, Cabral. Não, está mesmo bom para vir para o campo. Anda, Jaime, anda, Jaime, anda, Jaime, anda, tu, olha, acelera, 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 tu, anda, Jaime, tu, estás sozinho, acelera, se equilibra, Alec, bora, Alec, venha, isso, joga de frente com o Edu, bora, vai, vai, bora, vai, espera, espera, quando a bola é batida, tu tens que baixar ao pé do Alex e do Simão. Vai, Edu! Vai, Edu! Vai, Edu!
Está conto! O Edu tem a bola, temos que abrir! Vai lançar, seu Cote, vai lançar! Rodrigo! Rodrigo! Sai, Gabriel! Sai! Bernardo! Bernardo! Chuta a linha! Chuta a linha! Chuta a linha! Vai, vai, vai! Vai. Calma, Simão! Sem falta, Simão! Sem falta! Ei, Simão! Ai! Olha, pessoal! Edu! Olha, obriga os alas a correr! Os alas a correr! Tá? A linha aqui, Bernardo! Ei! Olha! Segura a bola, Bernardo, segura! Anda, Bernardo, anda! Anda, Bernardo, anda! Anda, Sacote! Para, Sacote! Para, Sacote! Toma atenção, tira a bola do nosso colega. Levantar a cabeça e tira a bola do nosso colega. Okay? Leva, bora, leva! Lá para lá, lá para lá! Anda, anda, calma. Vai, vai, vai.
Ganhou! Ganhou! Andilhão! Andilhão! Outra! Thank you.